extravagante, não acha? Aqui. Tá. Você vai ficar bem? Aham, pode confiar. Matadlo! Tô com cobertura! Não para! Próximo. Aguenta aí, tô contigo.
oculta? Meio extravagante, não acha? Vem. Tá. Você vai ficar bem? Aham, pode confiar. Agarrados! Oh, senhor! Com cobertura! Não para! Próximo. Belo tiro. Aguenta aí, tô contigo! Volta aqui! Ashley, tudo bem? Tudo. Valeu.
Aqui. Tá. Parece que é o lugar certo. Tudo bem? Acho que sim. Em vez de se preocupar com ela, devia se preocupar em se salvar. Seu cordeirinho todo! Temperança, criança. Ashley! Oleiro, responda. Deu merda. Nos abrigamos dentro de um castelo, mas acabei separado da bebê águia. Não. Oleiro, tá cortando. Você me ouve? Responda. Helicópteros. Merda. Isso já era. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Uma arma colocando os pingos nos is. É assim que tem que ser. Sente só como fica, parceiro. Um perito feito você deve notar a diferença. Tenho uma hora. Não vá acabar morrendo, hein?
Boas-vindas. Tenho produto novo em estoque, parceiro. Um belo negócio. Obrigado. Um belo negócio. Obrigado. Facas precisam de um cuidado ocasional. Esse trabalho é questão de destreza. Estranho. Um pouco já faz diferença. Você verá. O que você vê é o que eu tenho. Estocando enquanto pode. Sabe a decisão. Nem sempre tenho isso em estoque, estranho. Arrumei mais algumas coisinhas também, parceiro. Tem coisas que o dinheiro não compra. Ainda tenho umas novidades que podem voltar sempre.